E aí, agora sim, tá bem melhor, né? Tinha acabado de acordar, tava me ajeitando. E aí, galera, beleza? Eu sou o Felipe, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Galera, dá uma olhada nessa visão que eu tô aqui, que eu tô sentado aqui dando uma olhada. Aqui é o condomínio Del Mole, Estados Unidos. É algo muito bonito, é um local muito bonito, bem tranquilo. Eu tava lendo os comentários ultimamente e eu percebi que vocês estavam pedindo muito pra eu gravar vlogs, gravar minha vida aqui nos Estados Unidos. Então o que eu pensei? Se a gente começasse a fazer isso, ia ser muito legal. Eu posso estar mostrando coisas bem diferentes pra vocês e eu acho que vocês vão gostar bastante. Eu posso estar mostrando diversas coisas pra vocês, a gente pode estar indo pra canto, pro Walmart sempre, né? Porque eu sei que vocês adoram o Walmart. Então faz o seguinte, se vocês quiserem vlogs aqui meu dos Estados Unidos, vocês vão apertar no gostei. Mas dá muito gostei, eu quero ver muito gostei nesse vídeo. O que vocês vão fazer também? Vocês vão botar aí nos comentários o que é que vocês querem que eu esteja fazendo. Se vocês querem desafios, eu vejo que muita gente pede pra estar fazendo desafio aqui com os gringos dos Estados Unidos. É, vai lá no Walmart e, sei lá, dança Michael Douglas na frente de um gringo. Vai lá no McDonald's e pede uma comida em português. Então vocês adoram essas coisas. Eu não vejo ninguém fazendo isso. Então seria muito engraçado se a gente começasse a fazer isso. O que é que vocês acham? Podia começar uma série de desafios aqui. Seria algo bem legal. Mas deixa aí nos comentários dizendo o que é que vocês acham. Agora eu acabei de acordar. Pra quem não viu, eu tava ajudando os Niggles ontem na mudança, porque eles estão mudando de casa, estão indo pra uma casa nova muito legal. E a gente chegou tarde em casa, fez várias coisas. Chegou, eu fui dormir mais ou menos 4, 5 e meia da manhã. Depois de ter ajeitado toda a mudança, teve que alugar caminhão, teve que ir lá na outra Nigo House, que é bem longe de tudo, pra depois voltar. E foi pra lá, pra cá, pra lá, pra cá. E quando cheguei em casa eu tava morto. Então eu precisei de uma noite pra recuperar minhas forças. Agora já acordei na hora do almoço, já tá meio que bem tarde e eu tô com muita fome. Bom, galera, acabei de chegar aqui pra comer. Eu tô morrendo de fome, então eu precisava achar um lugar que tivesse comida rápida, uma comida gostosa e não muito caro. Não é muito difícil encontrar aqui nos Estados Unidos. Eu não vou dizer onde é que eu vou comer, eu vou deixar vocês adivinharem. Eu acho que vocês vão acertar. Meu Deus, olha o tamanho desse carro, galera. Não, vocês têm noção. Vou dar uma mostrada aqui na frente pra vocês verem o tamanho da vaga comparado ao tamanho do carro. Olha só isso. Aquele é meu carro e esse carro é da Pizza Hut, meu Deus. Mas é isso, galera, como vocês estão vendo, eu vou comer aqui na Pizza Hut, que é rapidinho. Eles têm um macarrão com frango e um molho muito gostoso. Eu vou estar mostrando pra vocês, que é muito bom mesmo. Galera, acabei de fazer a pedida. Eu pedi uma massa, vou mostrar pra vocês, que é muito bom. É bom também que eles fazem rápido, não demora. E nem é tão caro, foi 9 dólares, mas vem muito. Eles vêm com uns breadsticks assim, que é tipo um pão gostoso, muito bom. Vocês perceberam, mas eu dei uma parada na barba, eu tô parecendo muito novinho. Mas galera, é o seguinte, como vocês sabem, os Niggles se mudaram de casa. E depois que eu comi esse macarrão, tem muito gostoso, porque eu tô com muita fome. Já são 2h24, não sei se vocês vão conseguir ver aí, mas meu Deus, já passou o garoto comer. Eu acordei muito tarde hoje, mas eu tava muito cansado. Então pode, é fim de semana, segunda-feira tá chegando, já vai começar as aulas de novo. Depois que eu terminar de almoçar, eu vou passar lá na casa dos Niggles. Eu tenho uma pergunta muito importante pra fazer pra ele. Eu tô com esperança que algo muito bom tá pra acontecer, hein? Galera, acabou de chegar a comida, eu vou mostrar pra vocês e vou causar aquela velha inveja que vocês sentem quando vocês estão assistindo um vídeo de comida de alguém. Dá uma olhadinha nisso aqui. Pô, esse aqui é muito bom, esse vai ser macarrão com frango e um molho branco. Tem esses pãezinhos aqui que eles chamam de breadsticks, é muito gostoso. Então, dê licença porque agora eu vou comer. Bom, galera, acabei de chegar aqui na Nigo House. Agora é saber se os meninos estão em casa. Vamos aqui, vamos tocar a campainha aqui pra saber se eles estão em casa. Oi! Sou eu! Fala. E aí? Pô, fiquei sabendo que tem lugar pra mais um morar aqui nessa casa, é verdade? Não tô com medo disso, não. Tá bem. Não, mas tem, por quê? Porque eu tava pensando em me mudar pra cá. O que é que vocês acham? O cara, tô pensando em me mudar pra cá. Acho que é assim, as portas são abertas, mas não é pra qualquer um assim, não. Você tem que provar que você pode morar aqui junto com o amigo. Como assim? Como assim? Olha, porque assim, aí sabe como é que a gente grava, tal, parada meio louca, então é uma vida diferente. Na minha opinião, ele tem que passar por umas etapas pra ver se pode morar aqui. Também acho que tem que ter uns desafiozinhos aí pra ele poder ser aceito, vamos dizer, na Nigo House. É, aceito na Nigo House, é. Então o que você acha da gente, sei lá, achar uns desafios aí pra ele cumprir? Se ele cumprir, ele entra na Nigo House, fechado? O que você acha? Tá, beleza. Então vamos ver o seguinte. Vocês vão separar em uns 5 desafios e se eu conseguir eu entro pra Nigo House. Exatamente. Então fechou, vamos lá. Sim, então galera, vocês já escolheram qual vai ser o desafio? E aí, Léo? Tá escolhido, eu acho, né? Tá escolhido. Já temos 3 aí. 3 desafios. Você já quer saber agora ou é surpresa? Né? Não, surpresa, surpresa. Surpresinha. Ah, beleza. Então ele vai a caminho do Walmart pra comprar algumas coisas que vai ser necessário pro seu desafio. Então engraçado. Vai ter coisa pra fazer. Vai ser engraçado. Vai ser bom, vai ser bom. Eu quero ver isso aí, vamos lá. Então aqui, Felipe, a gente escolheu pra você 2 desafios que, se você cumprir, você vai poder sim morar com a gente. Exatamente, olha só.
Eu vou dizer que são dois desafios que eu não gostaria de fazer. Eu também não. Um deles a gente já tá bem acostumado a fazer. Eu também já tô expert neles. O outro é doideira. Outra é loucura. É doideira. Vamos ver se ele vai conseguir. Então é o seguinte, o primeiro desafio é qual, Alex? Manda ver. É basicamente andar num cesto de roupa suja, que não é suja, que não vai ter roupa, e se empurrar da escada. Exatamente. Fazer tipo um skate descendo da escada. Vou ter risco. Ó, eu não faria, não sei você, mas aí vai do Filipão saber se ele vai querer fazer ou não. Você quer participar da Nego Rosa? Então faz tem aí. Tem que ser pesado. Primeiro desafio, cara. Vai, eu confio. Nossa, não, eu tô... Igor, eu estagnei de uma forma aqui. Meu filho, vai lá. Mano, eu vou machucar muito, mano. Olha, é pra uma boa moradia. Nossa senhora. Ai, meu Deus. Já sei, Tim Adek, você segura minha mão e eu solto e você vai. Pode ser? Mano, pera aí. Vamos, eu vou machucar, mano. Vamos averiguar esses riscos. Né? Não, é... Eu tô com medo, mano. Vamos averiguar os riscos. Deixa eu me segurando aqui. Você corre, você dá de cara lá na parede. Ai, levanta pra ver a cesta. Levanta aí, só pra gente ver o estado da cesta. Meu Deus. Ele destruiu cesta. Parabéns, Filipão. Parabéns. O cara foi muito na fé, mano. Sabe como eu quero morar aqui com vocês, mano? Depois dessa loucura do Filipão, passou da primeira etapa, vamos pra segunda. A segunda é o que a gente falou que já é expert. É, a gente é bem expert nisso. Beber bebida nojenta. A gente pegou três produtinhos pra ele, bem básicos, ó, já pra começar. Nada demais, pra falar a real. Jalapenho, feijão e picles. Uma delicinha, é, nossa. Feijãozinho que a gente já sabe que é uma bosta. É horrível. Picles. Vai pegar uma bebidinha, ele não é tomar um shotzinho, é tomar meio copão. Meio copão, é? Exatamente. Meio copão, é, meio não. Copão, dá uma você virada. Você quer parar na Nigo House? É, shotzinho qualquer dar, qualquer coisa. Se vomitar. Se vomitar. Se vomitar, tá. Ganha ponto extra, né, na ponto casa. Ponto extra, exatamente. Se vomitar, ganha ponto extra. Ponto extra. Beleza. É isso aí, então boa sorte aí com o segundo desafio. E galera, chegou a hora aqui de tomar essas bebidas maravilhosas. Muito obrigado, né, Alex, por ter separado. Olha que coisas bonitas, hein? Essas bebidas pra mim, meu Deus, mano. O que é cada coisa aqui? Salsa verde. E, peraí, porque em português, né? A gente tá nos Estados Unidos, é português. Verdade. Agora que eu prestei atenção. Salsa verde. Com isso. Toda a confiança. Não, espanhol. Ah, e esse aqui é o quê? Jalapenos. Jalapenos, que eu não tenho a menor ideia. É ardido, é ardidinho. Jalapenos. Jalapenos. É e ardido. Nosso bom e velho amigo, feijãozinho. Mas vamos lá, metade do copo, né? Eu não vou beber, eu vou vomitar. Eu vou vomitar e dar mais. Vomitar é ponto extra, exatamente. Então vamos lá. Olha aí! Nossa. Não. Aquele feijãozinho. Eita, caiu o feijão. E tem carne também, tem carne. Olha. O problema é nada disso, o problema é que caiu carne. Caiu feijão, carne. É pra morar na Rio House? É pra morar na Nego House. O desafio, o desafio de final. O que que eu tô reclamando? Acabei de ser jogado. É o desafio cara, final já. Vamos lá? Vai lá, confio. Eu confio, vai. Traga. Mais um gole, eu confio, vai. Golão, golão. Aquele golão, ó. Pensa que é o frappuccino. Olha, eu vou te perdoar porque a gente acabou de comer macarrão, então... Você dá pra ver que eu tô emocionado? Você dá pra ver que eu tô emocionado? Olha, eu bebi um pouquinho, mano. Eu acho que eu vou usar isso aqui como desafio cumprido. Acho que não ganhou ponto extra, mas foi desafio cumprido. Valeu? Valeu. Depois da escada? Valeu a pena. Meu Deus do céu. Então vamos agora determinar junto com o Igor o que vai ser da sua estadia aqui ou não. E aí galera, é o seguinte, estamos aqui no outro dia e eu cumpri todas as missões que o Igor me passaram ontem. Agora chegamos aqui na casa deles e é hora da verdade. Saber se você é aprovado pra morar na Nego House. Tô aqui com minha mala, vamos lá. Depois de uma certa conversa... Você foi aprovado para a Nego House, seja bem-vindo. Não foi não. É, tchau, tchau. Beleza, tchau. Seja bem-vindo. Seja muito bem-vindo, cara. Parabéns. Quer dizer que eu fui aprovado pra morar com vocês? Nós demos uma análise na... Nos desafios. Nas imagens que foram coletadas. Apesar de não ter vomitado ontem. Pra ter ponto extra, conseguiu passar. Ah, não ter vomitado. É, não porque vomitar... Mas foi só uma... Mas foi por pouco, mas você conseguiu. Parabéns. Ótimo, parabéns. Então, pode entrar. Chega aí. Só na frase. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham curtido. Foi uma espécie meio de vlog.
Se vocês quiserem mais vídeos nesse estilo assim, vocês deixem aqui no comentário. Eu quero ver muito like, mas muito like. Eu quero que vocês digam bastante desafio também pra eu estar fazendo aqui nessa casa, junto com os meninos. E aí, vai ter prank nessa casa aqui também? Ou não, era só na outra? Não, você acha que já acabou, né? Porque agora você mora com a gente, é bem pior. Então aquela história do Taze ainda tá valendo. Mas não tem nada a ver com isso aqui. Não, mas tá valendo. Galera, é o seguinte, vocês vão agora lá no meu Instagram. Eu postei uma foto aqui da casa, algo bem legal. Vocês vão... E aí vocês vão botar muito desafio que eu tenho que fazer com eles dois, pra estar lá eles dois lá. E aí que começa a prank de verdade nessa casa. Você não vai ter uma vida tranquila. Não. Você não vai dormir tranquilo mais. Não vai comer tranquilo. Não vai no banheiro tranquilo. Não vai escovar o dente tranquilo. Não vai passar shampoo tranquilo. Não vai gravar tranquilo. Nem vai postar vídeo tranquilo. Não, boa sorte aí. Mas é isso, galera. Valeu, abração e falou!